Bom dia, meus amores. Bom dia pra quem vem cuidar dos dentes, hein? Podem tirar o print. Gente, tirem print, viu? Tirem print. Vai mudar isso aí, viu? Vai mudar. Hoje estou aqui em Feira de Santana, na Oral Uni. Gente, não tem outra, viu, indicação, a não ser isso, porque, ó. Agora eu vou colocar as inferiores, tá, gente? Não vai ser hoje, não. Hoje eu vou fazer os procedimentos pra colocar. Próximo, meus dentes. Feira de Santana, né? Aí pra tapear o meu dentista, olha o que eu trouxe pra ele. Vixe. Pra tapear, viu? Pra tapear foi caro esse presente, viu? Espero que ele bote minha lente hoje, viu, doutor Vécio? Eu espero, viu, que isso não leve o presente de... Se minhas lentes não sair hoje, esse presente eu vou tomar de volta, viu? Vou tomar esse presente de volta. Tem que sair minha lente, viu, doutor? Senão eu vou tomar de volta esse presente, viu, meu amor? Você tá querendo me comprar? Aqui, ó, dia de patroa, toda arrumada, tirando onda, meu amor. Mas a unha